Salve, salve galerinha do canal, como é que vocês estão? Beleza? Segunda-feira, frio em Barbacena, né? Hoje o dia amanheceu gelado, muita cerração. Tem um videozinho aí que eu fui lá no Barbacena Shopping lá, né? No Mineirão. Rapaz, tava uma cerração, frio de manhã, gelado. Agora de tarde abriu um solzinho, mais ou menos. Um solzinho aí pra enganar bobo. Aí deu uma quebrada no gelo. Mas ainda tá friozinho. Eu acredito que mais tarde vai estar mais gelado ainda. Vamos gente passar essa tropa aqui, vamos. O sol tá muito devagar. E esse busão vai entrar aqui pra direita, então. Ou não? Pelo jeito ele vai passar reto. Achei que ele ia parar no ponto ali, por isso que eu não passei ele pela direita. Verdinho pra nós! Vamos embora! Ficou bom a retirada desse poste aqui da esquina, que é a moça na rua. Fez a zona ali, é bonita. Fez, essa fez 250, ficou show de bola, né? Arrebentou com a Twister da Yamaha, da Honda. A noite vai esfriar pra caramba, hein? Já tá esse friozão de dia. Uia. Uau. Ui. Ui. Uia. Irmão. Quase que eu dei uma lambida no cara ali, mano. Quer dizer, ele ia me dar uma vida monstra, né? Eu não. Ia tomar uma alinhada. O carro fechou minha visão totalmente ali. Era aí, tio. O carro fechou minha visão todinha ali. Ia tomar uma lambida, ia dar, não ia tomar. É isso aí, videozinho vai ficando por aqui. Forte abraço. Até o próximo vídeo. Valeu, fui. Vamos parar aqui mesmo.
entrar aqui no cantinho. Não, pra eu não atrapalho ninguém. Isso aí, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. E até o próximo. Valeu. Fui.